Marques, ele bate todas. No primeiro tempo ele bateu mal, o goleiro defendeu, mas quem vai é o Lídio. O Lídio apontou, bateu forte e fez um golaço. Gol! Games aqui na Arena da Amazônia, um golaço do Lídio de falta. Então quem sabe agora pro Leandro Guardiola, defesa de Giovani! Vem buscar a bola o Pedrinho pra jogada individual. Ainda o Pedrinho chegou por baixo. O Lídio afastou o perigo. Ramos. Mas eu acho que a abraçadeira tinha que estar na mão do Thiago Carreto. Vem o Vitória agora, quem sabe? Chegada. Bola levantada na área. Zaga de novo atenta. O passe foi bem. Olha o Jefferson, olhou pra área. O cruzamento, o toque de cabeça. Era do Mikael. Mas ali a zaga do time. Do time do Frei foi esperto e tirou. Sobrou de novo com confiança. Olha o Mikael, chutou pro meio da área. Tira a zaga. E hoje iniciou a partida no banco. Kaique acredita, trava com ele. O Lídio. Ficou só na ameaça. Ainda bem que não teve maiores proporções essa briga aí. 2 minutos. Aí Mauri. Lua atrás, Lídio, inverte o jogo. Beast Coast. Treinador do Jacuipense. Disputa Kaique. A bola pingou ali, ele cometeu a falta. Amarelou para o Danilo Rios. Bola vem para a área. Sai o Jordan. Rebate a zaga. Paulo, capricha garotão. Olha o cruzamento. Afastou o perigo, Lídio.